Olá, boa noite. Começa agora mais uma edição do seu Checkmate, o programa de entretenimento e informação das sextas-feiras. E o entrevistado de hoje é o músico, o professor, o humorista Ticiano D'Amore. O Checkmate começa agora. Seja bem-vindo ao programa. Boa noite. Seja bem-vindo ao Checkmate. Obrigado. Você tem uma trajetória na música, né, de relevância, você já tocou em bandas, atualmente toca em bandas de jazz, é professor da Escola de Música da UFRN, mas eu fiquei sabendo que você tem um passado meio controverso aí na música, já explorou estilos diferentes. Como é? Você tocou numa banda de pagode? É, bem que disseram que vocês iam pegar no meu pé, né? Mas sim, já toquei numa banda de pagode, foi a minha primeira banda. É, na época eu comecei a tocar guitarra e violão e eu não tocava em muitos grupos, então um amigo meu que tocava nessa banda de pagode me chamou para tocar com ele. Eu disse, não, tá, me vê um cavaquinho aqui que eu vou tentar aprender aqui para tocar nessa banda. E sim, deu certo, foi meu início da música, né? Era o nome da banda, era a banda Coisa do Destino, só que a gente não fala dessa forma, né? Para a banda de pagode você precisa de uma entoação, uma pronúncia toda especial, então em vez de Coisa do Destino é Coisa do Destino. E sim, foi meu início musical, foi com essa banda de pagode que marcou a minha vida. Pergunta. Boa noite, Ciano. Boa noite. Rafael. Seu pai é um ex-maestro, sua mãe é pianista. Isso. Eu gostaria de saber que tipo de influência seus pais deram a você na música. Assim? Certo. Principalmente no início as influências foram totais, né? Então, foi o pagode já nessa época? Não. Nem meu pai nem minha mãe, não sei porquê, mas eles não são pagodeiros, certo? Não entendo. Sempre gosto de música clássica, né? Então, desde o começo, desde que eu nasci, eles estão tentando me empurrar para tocar instrumentos musicais. Na infância, me tentaram fazer com que eu tocasse violino, piano, flauta doce, flauta transversal, órgão, muitas coisas mesmo. Só que naquela época, criança mesmo, queria brincar de esconde-esconde, polícia ladrão, essas brincadeiras de criança, né, futebol, e acabei não sendo tão influenciado por eles no sentido de tocar alguma coisa. Mas foi de muita ajuda porque eu sempre cresci num ambiente muito musical, né? Então, escutando música boa, né? Até a época de eu ter que entrar na banda de pagode, mas assim, foi muito importante a participação deles. Eu comecei a tocar mesmo não por causa deles, mas tiveram boa participação nisso. Eles eram muito exigentes com você? Pois é, eles não no sentido de a pessoa diz, não, você é filho de um maestro, né? Aquela figura de um homem sério, autoritário, exigente. Mas não, me deixaram bem livre para fazer outras coisas. Eles viram que no momento não era a hora da música, certo? Então, exigiram disciplina, mas nunca me prenderam. Eu pude dizer, não, no momento eu não quero ainda não, vou fazer minhas coisas, depois se eu pensar em vir a música eu falo com vocês mais tarde. Mas Ticiano, como é que é essa coisa dos estilos musicais hoje para você? Tem gente que apresenta sérias críticas, diz que rock é um estilo musical que é uma influência estrangeira, que ele tira o espaço que é do forró, dos ritmos nordestinos, dos ritmos regionais. Como é que é isso para você? Certo. Quando a gente se transforma em um músico por profissão, onde a gente tem que sobreviver tocando, a gente tem que abrir mão, mas a gente tem que escolher o que é que a gente vai fazer. Tem gente que gosta de se especializar em uma coisa. Por exemplo, os músicos das grandes bandas, por exemplo, uma banda de heavy metal, tem aquele guitarrista que só toca heavy metal e tal. A banda dele fez sucesso, ele consegue viver disso. Mas a realidade do músico, principalmente do músico potiguar, não é essa. Você tem que tocar independente do que aconteça. Então, como eu vivo disso, eu preciso tocar para sobreviver, eu escolhi não me especializar, mas sim generalizar mesmo. Eu resolvi entrar em vários grupos de coisas diferentes. Então, tinha um grupo de chorinho, eu disse, eu quero fazer parte, eu quero aprender. Grupo de rock, de pagode, de forró, de axé. Então, eu já toquei de tudo. E o legal disso, que a gente chama de transdisciplinaridade, está tudo conectado. A batidazinha do cavaquinho que eu tinha quando eu tocava o pagode, eu meio que aproveito num funk de Jorge Benjó, e o swing que eu ganho de um certo estilo eu já aproveito para outro. Então tá tudo interligado na música, nada é inteiramente independente. Como é que você vê essa questão do preconceito, né? Tem gente que acha que, não, os jovens principalmente têm certa resistência a ritmos mais tradicionais. Por outro lado, o pessoal que é mais velho não gosta muito de rock, de funk.
Você acha que é possível superar esse tipo de preconceito na sociedade? Bom, eu acredito que... Primeiro tem dois níveis aí, dos jovens e dos mais velhos. Os jovens, eu trabalho agora na escola de música e eu tenho acesso a crianças que, quando eles conhecem a música boa, não é só porque eles são jovens que eles não vão gostar, eles se apaixonam mesmo. A gente tem trabalhado com crianças de 7, 8 anos, que quando a gente apresenta Mozart para eles, ou até Beethoven, eles gostam demais, estão acostumados a ouvir o Creu, né, na televisão. Todas essas músicas comerciais que estão aí só para vender e mais nada, que não tem conteúdo, mas elas se apaixonam mesmo por isso. Então, basicamente, para os jovens, muita coisa é a informação chegar da forma correta, né? Se você simplesmente vai ver, coloca uma música clássica assim em um som, mais ou menos, para ele escutar a força, ela não vai. Principalmente com o adolescente, o que você empurra para ele é o suficiente para ele não querer, né? A fase da revolta, né? Então, eu acho que é mais essa questão de como você colocar isso para o jovem. A criança é mais aberta para esses novos ritmos? Com certeza é mais aberta. Lá na escola, na escola de música, a gente tem muitos casos disso que eu estava falando. A criança chega virgem, entre aspas, musicalmente, e a gente vai colocando boa música para eles e, bom, vocês veem que eles absorvem mesmo. E da mesma forma com a música antiga. Eu me surpreendo quando eu dava aula particular, eu tinha aluno de 12, 13, 14 anos, com a discografia dos Beatles, do Led Zeppelin, do Deep Purple, toda decorada, músicas bem antes deles nascerem. Então, isso é uma coisa que a gente diz que a música boa nunca vai morrer, né? Ela sempre vai perdurar. Eu acho que daqui a 4, 5 anos ninguém vai saber mais o que foi o Creu, se Deus quiser, mas Beatles e o próprio Mozart e Beethoven vai sempre existir. Pergunta? Tiziana. Oi. Apesar da sua história com as bandas de pagode e tudo, você já tocou em bandas dos mais diversos ritmos diferentes. E atualmente você toca numa caixeira jazz band. Certo. Há um projeto da Escola de Música do UFRN de uma banda chamada Jirimum Jazz Band. Isso. Há alguma relação entre as duas bandas ou a coincidência é meramente gastronômica? Meramente gastronômica. O Jirimum é um trabalho da Escola de Música que já existe há um tempão. A questão do macaxeira jazz se deve a um fato muito simples. Eu toco numa banda chamada Cassava, e Cassava é macaxeira em inglês, certo? E o nome macaxeira veio por causa de um colega da gente de escola que odiava ser chamado desse apelido, e você sabe, quando o cara não gosta, aí que a gente monta mesmo, né? Então, eu toco Quem era o colega? Não, nunca vou poder falar. Quem era o colega? O cara já casou, já tem filha, tá... Não vou, ninguém não. Vai saber, só nós. Não um grupo podemos vazar nessa área. 8 pessoas, 9 pessoas. Enfim... Aí, esse grupo do Cassava, a gente resolveu estudar muito além do rock. Então, eu fiz o curso de guitarra, o curso de jazz, improvisação, o baixista também. E aí, tudo que a gente faz junto, a gente fica com essa marca, o macaxeira. Então, o Cassava, que é macaxeira em inglês, o macaxeira jazz, que é basicamente a mesma formação, agora não tocando rock, tocando música instrumental. A gente tinha um plano de ter um estúdio juntos, que a gente ia chamar de Macaxeira Records. Então... basicamente foi por causa disso, o Cassava, que é a banda inicial, que é macaxeira em inglês. Teve nenhuma influência gastronômica com o Jirimum, não. Qual é a formação do Cassava? Atualmente, o Cassava, bom, são 10 anos de banda, né? Eu digo muito que muitos dos princípios e das letras do Cassava eu nem mais concordo, porque a gente tinha 15 anos quando escreveu aquelas coisas, e adolescente é diferente de um cara, hoje eu tenho 26. Mas atualmente a gente tem eu na voz, na guitarra, Henrique Pacheco no baixo e também vocalista, Marcelo, que é irmão de Henrique, na batera, e a gente tem um quarto elemento, que a gente chama de Power Ranger Verde, que a gente sempre chama, dependendo do local. Se é no taverna, a gente chama um tecladista, se é em outro canto, a gente chama um guitarrista extra. Então é o quarto elemento, que a gente não tem a formação fixa para ele. Ok. A pergunta? Boa noite, Tiziana. Boa noite. A gente está falando das bandas que você trabalha hoje, mas tudo isso começou no dia que você resolveu, de fato, começar a tocar violão. Isso. Como é que foi essa história aí? Pois é, boa pergunta. Eu, como eu já tinha dito, meus pais me empurraram para vários instrumentos, né? Só que aos 12, 13 anos eu já não estudava nada, eu já sabia que eu não ia ser músico, não queria mesmo, não tinha conseguido achar um instrumento que eu me adaptasse. E aí chegou um amigo meu, né? Eu era muito tímido, tímido mesmo. Desde que se na escola eu respondesse presente, eu já ficava envergonhado, vermelho, todo envergonhado. Muito tímido. Então, meu amigo disse, não, vamos tocar violão, cara. Por quê? Eu não nasci pra esse negócio de tocar, não. Mas vamos tocar, pô. As meninas gostam pra caramba. Você que não pega ninguém, cara. Vamos tocar violão que vai ser bom pra você.
tá, né? Eu tô aqui, sou tímido pra caramba, né? Então vai que me ajuda em alguma coisa. E aí resolvi por causa desse cara. Eu até digo sempre que se eu for bilionário um dia, 1 milhão eu vou dar pra ele, sabe? Pra esse meu amigo. Mas foi mais ou menos pra eu, como uma forma de me socializar mais com o meio ambiente, porque eu não tinha... Eu era muito travado, muito tímido mesmo. E eu posso dizer que funcionou muito. A música me ajudou a comunicar melhor, a me relacionar melhor com as pessoas. Foi um mecanismo, assim, que me salvou, realmente. Foi entrar pro mundo da música. E o objetivo foi alcançado? Da comunicação, da... Pois é, ajudou pra caramba, né? Assim, principalmente essa fase da negação, assim, eu acho que quando eu era adolescente, eu tenho orelha de abano, os orelhos eram mais assim ainda, era uma coisa de louco mesmo. Então, eu era bem travado mesmo. Então, quando você está tocando, né, você está em evidência, você está sendo julgado, você é um destaque, né? Então, você está em cima de um palco. Claro que isso faz com que as pessoas olhem para você, né? Algumas positivamente, outras negativamente, mas faz com que você seja avaliado, né? Então, se de 100 pessoas que olhavam para mim, uma avaliava positivamente, vou dizer que ajudou, né? Claro que ajudou. Mas na sua formação aí, depois de todo esse encontro, esse reencontro com a música, né, na adolescência, tá. Você começou a fazer cursos, né? E aí, sim, como é que foi que você ingressou na escola de música? Certo. Minha vida acadêmica é meio estranha, assim. Eu entrei ao mesmo tempo em duas faculdades, duas graduações. O bacharelado de violão, certo? Eu tinha um ano de violão, resolvi tentar o bacharelado, consegui. E a FRN e a faculdade de administração na UNP. Eu fiz as duas paralelas simultaneamente. E aí no terceiro ano das duas, faltava um ano para completar as duas, chegou a pressionar mesmo. Era o ano final, então a gente fica muito apertado. Eu tive que escolher. E como eu fazia violão clássico, o curso de música é violão clássico, eu não me identificava muito com esse instrumento, porque você tem que fazer a interpretação do compositor da época. Eu gostava muito dessa coisa da improvisação, de usar a criatividade, de fazer efeitos no instrumento que não estão na partitura, né? Eu não era bem um músico erudito, não podia me chamar dessa forma. Eu resolvi ir para a administração, certo? Então, concluí a administração, mesmo sempre a cada monografia, a cada coisa, eu sabia que meu negócio mesmo era tocar, era tocar. Mas resolvi por causa de ter um diploma, né? Eu acho que é importantíssimo você ter diploma, você estudar, porque isso abre milhares de portas para você. Então, deixei o curso de violão nessa época e já emendei para um mestrado em administração também. Nesse ano eu fiz os 2 anos e meio, também aqui o mestrado foi aqui na Federal. Nesse tempo que eu fiz mestrado em administração, eu fiz o curso técnico de guitarra, que era o que eu realmente gosto de fazer, eu sou guitarrista. Violão eu ensino, eu toco, mas na noite, se vocês me veem tocando, geralmente eu toco com a guitarra, não é outro instrumento. E, bom, daí abri o concurso na Escola de Música para professor substituto. Ano passado, passei o ano inteiro como substituto e no finalzinho do ano passado abriu para efetivo e, bom, tive a felicidade de entrar. Só para esclarecer um pouco mais, a Escola de Música, então, oferece cursos em quais níveis? Ok. Ela tem 4 níveis. O 2 de nível superior, que é a licenciatura em música, e o curso bacharelado, tá? Então, encaminha o licenciado para ensinar, dar aula de música, e o bacharelado para você ser a performance, você tocar um instrumento, né? Você tem um curso técnico, nível médio, também que, digamos que tem um grau de dificuldade mais fácil do que o bacharelado, né? Você não precisa de um vestibular para entrar, você precisa de um teste de seleção, que é bem rigoroso, mas não tanto. E tem o curso básico, que é para quem nunca tocou, para quem quer aprender mesmo a tocar um instrumento. Então, crianças mesmo, ou até adultos, mas sem nenhuma iniciação, podem fazer. É uma entrevista, você não precisa tocar nada. É um curso para quem está direcionado a começar a tocar, né? E, além disso, ainda tem um curso de iniciação musical, que a gente chama do CIART, que é para crianças, criancinhas mesmo. Para de 3 a 8 anos, se você quer colocar seu filho já com algum contato musical, é muito legal. Ele aprende os princípios básicos da musicalização, flauta doce, xilofonezinho. Não é nada tocar um instrumento, é começar a interagir musicalmente, a criatividade musical, né? Ah, ok. Okay. Pergunta? Boa noite, Ciano. Boa noite. Queria que você falasse pra gente como você vê o espaço que a mídia local tem dado para as bandas e artistas daqui.
Como você vê isso? Ok. Bom, mídia local. Primeiro, vocês estão de parabéns, porque vocês sempre mostram nos comerciais artistas da terra sempre tocando, e na rádio também eu já vi músicas e grupos da terra, né? Então é uma emissora que apoia muito o músico local. Agora, em geral, não posso dizer que apoiam tanto. A parte de televisão, a gente fica bem esquecido, né? Geralmente a gente só é mencionado, a gente que eu falo é músico local, tá? A gente é mencionado quando vai abrir um show de uma banda grande. Então hoje vamos ter, sei lá, Los Hermanos, e a banda tal vai abrir, a banda local tal vai abrir. Isso, de certa forma, é uma coisa muito legal. Não o fato deles não anunciarem na televisão, mas o fato de existir essa tradição de uma banda local ter que abrir sempre um show de uma banda grande, né? Isso é bom, porque as pessoas vão para o show da banda grande, mas vão conhecer o trabalho da banda local. Mas que faltaria mais divulgação televisiva, falta. Festivais a gente já tem. Tem boas iniciativas, mas em mídia de televisão estaria faltando. Se você fala televisiva, então você acha que o rádio está fazendo a sua parte? Bom, a rádio universitária faz. Eu acho muito legal, vocês têm bons programas, eu já fui lá algumas vezes, inclusive, e às vezes eu boto, até me ligam, ah, tá passando música sua na rádio e tal. Eu acho muito legal, mas as outras rádios faltam. Falta um pouco de incentivo para o músico local. Ô Tiziano, mas tem uma coisa que chama a atenção. Esse rótulo, artista da terra, artista local, ele não é um pouco pesado? Não seria interessante que os próprios artistas questionassem um pouco mais esse rótulo que eles acabam incorporando, que a mídia acaba incorporando, mas que eles também ajudam a sustentar? Eu concordo inteiramente com você. Até porque quando a gente fala de artista da terra, a gente tende a pensar, ah, é um músicozinho local, né? E a gente vê que tem músico daqui com qualidade internacional. Eu poderia passar um bloco inteiro citando monstros da música local, da música da terra, entre aspas, que vão nos festivais do Brasil inteiro e não fazem feio em lugar nenhum, e eles ficam boquiabertos. Inclusive, eu toco vez ou outra em festivais fora, e eu fui para Fortaleza ano passado tocar no Festival do Chorinho, e quando eu falei que eu era daqui, ele, poxa, aí Natal tem Eduardo Taufik, tem Sérgio Groove, tem Jubileu, falando de outros músicos. E, inclusive, um cara que era lá de Fortaleza falou, e eu disse, não, aí deve ter muita gente boa também. Ele, rapaz, tem, mas como esse pessoal aí de Natal, eu nunca vi. Diz que o pessoal daqui manda muito bem. Então era questão mesmo desse rótulo, né, da terra, local, pode até atrapalhar, pode depreciar um pouco a imagem, né, que vem deles. Vamos a mais uma pergunta. Boa noite, Ciano. Boa noite. Eu gostaria de saber quais são as suas influências musicais. Tá bom. Bom, como eu falei, eu sempre gostei de tocar tudo, né? Então eu entrei já em grupos de chorinho, grupos de rock, axé, pagode. Então tive várias influências. Mas guitarristicamente, né? Quando eu comecei a tocar guitarra, no começo eu escutava heavy metal, né? Então passei pelo Iron Maiden, Stratovarius, Dream Theater e outras bandas do metal. Para um guitarrista é muito legal você começar estudando ritmos que lhe desafiam tecnicamente. São ritmos que você precisa estudar bastante para tocar bem as músicas, porque tem a questão da velocidade, né, e tal, você que está tocando rápido. Depois, eu não vou chamar isso de evolução, simplesmente eu fui para outros estilos, certo? Não vou chamar de evolução porque o rock contribui para a sociedade tanto quanto um chorinho ou quanto uma bossa nova. Então, quando eu entrei no curso técnico de guitarra, que é um curso voltado para o jazz e improvisação, eu passei a escutar mais jazz, passei a escutar mais bossa nova e chorinho. Então, fui muito para um guitarrista chamado Wes Montgomery, Pat Metheny. Eu sou apaixonado pelo trabalho do Duo Vinícius e Toquinho. Eu acho que eu sei tocar tudo deles. Eu tenho CDs e CDs e CDs. Então, Chico Buarque, eu considero o maior gênio musical do Brasil. Gosto muito de Tom Jobim também. Então, acho que essas são mais ou menos minhas influências. Mas eu poderia passar mais tempo falando, porque eu sou influenciado por são muita gente. São muitas influências, muitas. Né? E são músicos maravilhosos mesmo. São muitas emoções. Mas, Tiziano, no próximo bloco, o Tiziano vai falar pra gente, né, de um personagem que fez muito sucesso na internet, que é o Willamy. Aí nós vamos saber mais sobre o Macaxeira Jazz e outros projetos. Por isso, não saia daí. Acompanhe o próximo bloco.
Estamos de volta com mais um bloco do Checkmate e hoje estamos entrevistando Ticiano D'Amore, músico, professor. Mas, Ticiano, falávamos no bloco passado de uma macaxeira jazz. Certo. Então, como é que você se apaixonou por esse estilo? Como é que você descobriu esse estilo musical? Tá. O macaxeira jazz, a gente toca um estilo que é chamado de Brazilian Jazz, que é o jazz brasileiro. Isso já foge um pouco do tradicional jazz americano. A forma do Brazilian Jazz é basicamente qualquer música que possa ser adaptada da forma instrumental. Por exemplo, a gente toca xodó, chega a tocar Beatles, chega a tocar várias formas de um formato brasileiro instrumental, tipo Eleanor Rigby dos Beatles, só que a gente coloca com a brasilidade, né? A gente faz em formato de samba e tal. Então esse formato que a gente foi justamente colou uma macaxeira jazz com um cara muito bacana que tem trabalhado com a gente, que é o Diogo Guanabara, fez com que a gente se apaixonasse cada vez mais pelo estilo, porque quando a gente juntou as nossas forças, né, entre aspas, a gente viu, pô, a gente pode misturar Beatles, pode misturar música brasileira com esse formato instrumental. E nessa união, não só musical, quanto de amizade mesmo da gente, a gente ficou assim como um grupo xodó pra gente. Ah, nós vamos ver alguns trechinhos, uma palhinha de vocês na sequência. Legal. Mas, Ticiano, esse tipo de música é bem aceito lá fora? Lá fora mais do que aqui dentro no estado, certo? Se bem que aqui no estado a gente agora está com boas iniciativas de música instrumental, que é sempre vista com preconceito, né? Geralmente a gente quer ir para um show em que a gente pode cantar letra junto com o cantor, né? Isso é normal, faz parte. E a música instrumental, posso dizer que agora com projetos como o Som da Mata, que tem todos os domingos, né, no Bosque dos Namorados, e festivais de música instrumental que estão acontecendo na cidade, e principalmente lá fora, onde é mais divulgado, podemos dizer que a música instrumental está ganhando um peso muito bacana. E os festivais que a gente já foi com a Macaxeira Jazz, a gente foi bem aceito, graças a Deus tem dado muito certo. Pergunta? Luciano, o Diogo Anabara sempre trabalhou com esse lance mais instrumental, né? E você, sim, começou com o Caçava, com um banda de rock, tinha a parte mais de letra. Como é que vocês se juntaram, como é que vocês se conheceram para culminar aí no Macaxeira Jazz? Certo, eu conheci o Diogo quando eu fui indicado, não sei bem que ano foi, mas eu devia ter uns 17, 18 anos, ao Prêmio Hangar de Música como artista, guitarrista revelação. Na época eu já tinha uns 3, 4 anos de instrumento e bem jovem, né? Eu gostava de me mostrar bastante tocando, né? Pivete tocando mesmo. Então eu botava a guitarra nas costas, tocava com os dentes e tal. Isso tudo fez com que eu aparecesse bastante esse ano. E aí eu fui indicado para esse prêmio, o Prêmio Hangar. E eu lembro que eu conheci o tal do Diogo Anabara. Eu sou, acho que, uns 5 anos mais velho que ele. Então na época, imagina aí, de 18 para 13, né? Ele era crianção mesmo. E a gente se conheceu nos corredores, eu dizendo para ele, ah, você que é o Diogo e tal. Eu não tenho pretensão de ganhar, não. Só de ser indicado tá muito bom. Aquele papo de Oscar, né? Que a gente sempre fala. E até porque foi assim, eu vi meu nome no jornal, fui indicado, nem sabia. E acabou que na hora de anunciar o prêmio, foi ele que foi ao palco, dizendo, a pessoa que ganhou o prêmio, eu conheci faz o quê? Uns 15 minutos, será que sou eu e tal. Aí ele disse que nem queria ganhar, mas acabou ganhando, Ticiano, vem aqui e tal. E ele me deu o prêmio e eu fiquei amigo dele naquele dia. Ele que entregou e a partir daí a gente começou a fazer uma amizade e começou a tocar junto e tal. Por sinal, você teve alguns resultados ali, né, no Hangar, né? Ganhou duas vezes? Ganhei uma e fui indicado outra vez. Ah, foi indicado. Eu fui indicado já há uns 2 anos atrás como melhor instrumentista. Não era mais revelação, era já com o meu trabalho mesmo. Só que isso eu só fui indicado. Mas vale a pena participar, né? O que vale é competir. Você concorreu com um grande nome, né? Com uma pessoa... Entre os concorrentes, na verdade, com vários grandes nomes. O Sérgio Groove estava nesse ano, que é um baixista fenomenal. E o Jubileu Filho também, que é um cara, inclusive, que eu sou fã, número zero. Então, ganhar desses caras, eles têm 10 anos mais de música do que eu e tocam pra caramba, não tinha nem como. Mas eu fiquei muito feliz e realmente isso é verdade, essa questão, só em ser indicado eu tô feliz, mas de estar lado a lado, meu nome lado a lado dessas figuras que eu admiro tanto, foi muito legal, muito recompensador. Pergunta? Ticiano, você também, além de ser músico, você é professor, você é marido, a gente gostaria de saber como é que você faz pra poder conciliar tudo isso
de uma maneira que não deixe nenhum de lado, sempre dando a maior atenção a todos os seus trabalhos. Como é que você faz isso? É, eu acho que a organização, né? Você ser uma pessoa organizada. Eu já sou, já chamo que eu sou organizado ao extremo. Eu sou uma pessoa metódica, né? E, inclusive, brincam muito comigo, já que se eu não fosse falar, vocês iam perguntar de qualquer forma. Dizem que eu sou tão metódico que, a ponto de se eu acordar às 7h50 da manhã, eu fico com a pasta de dente e a escova esperando 8 horas para poder escovar os dentes só às 8 horas, né? Mas isso é um exagero. Isso é um exagero, sim, sim. Pelo amor de Deus. Mas eu tenho, sim, eu tenho coisas bem de organização mesmo, de dias certos para fazer tais coisas. Seja para nas minhas aulas, seja tocando, eu tenho todo um ritual, assim. Então, eu acho que se você se regra, se você é organizado, você consegue fazer as suas coisas. E outra coisa, saber dizer não é uma coisa que você aprende com o tempo. Eu, no começo, quando eu tinha 17, 18 anos, eu tinha esse problema, não sabia dizer não. Então, fazia 9, 10 bandas ao mesmo tempo e me matava de trabalhar. E acabei que meu corpo não aguentou numa época, eu tive problemas de tendinite, de problemas até de coluna. E uma hora que a gente diz, não, peraí, vamos selecionar as coisas porque você não pode ser dono do mundo, né? Então eu acabei dizendo, não, obrigado, já estou com várias bandas, já estou com tal trabalho, não vou poder fazer isso no momento. É a organização, é basicamente se organizar. Mas esse fator de ser metódico, ele ajuda mais do que atrapalha ou como é que funciona esse processo? Uhum. É, as pessoas até me dizem que isso vai acabar me matando, né? Que eu sou tão organizado que... Não, fala a verdade, se você tirar meu relógio de mim me filmar por uma hora, eu vou fazer isso ainda umas 10 vezes, mesmo sabendo que eu não tenho relógio. Estou sempre, assim, antenado com o tempo, com... Isso é o que é o lado que me prejudica, digamos assim. As pessoas até falam, olha, relaxa um pouco mais. O pessoal até da escola de música diz, você é muito organizado, muito metódico, mas tira um hobby para você, porque eu não bebo, não fumo e tal. Aí eles, não, eu sei que você não bebe, cara, mas vez ou outra, toma alguma coisinha, relaxa. Tá? Pessoas até falam isso para mim na universidade. Mas fora isso, só me ajudou até agora. Só me ajudou porque os alunos sabem que a aula das 7 da manhã vai começar às 7 da manhã. Não sei se isso é bom ou ruim para eles, mas que o show que está marcado para começar às 8 e o músico tem que chegar às 7h30, eu vou estar lá às 7h30. Então, fez com que as pessoas começassem a contar comigo, né, para trabalhos e coisas, e pelo menos me favoreceu nesse aspecto. Tiziano, quais foram as bandas das quais você participou? Nossa! É uma pequena lista, né? São duas, três? Eu toco há uns 10 anos, 10, 11 anos, então eu já participei de muitas bandas, né? Eu posso me lembrar de umas que fizeram, assim, que deram mais certo aqui em Natal. O Caçava, no momento, está um pouco parado, mas eu ainda toco. A banda Apollo 11 foi uma banda muito querida para mim. Eu passei vários anos nesse grupo. Eu toco ainda na banda Experienciápios, que é muito legal, um trabalho autoral bem feito. No momento, toco no Macaxeira Jazz, toco na banda Café, que é música clássica dos anos 70. Clássica, que eu digo, é rock clássico. Bee Gees, Chicago, Beatles. Já fiz algumas participações com os Cara Velho, com o Mad Dogs, com o Deadly Fate. Já, e muito mais. Fora de pagode, já já toquei, já fiz pontas e bandas de forró também. Olha. Já montei uma banda de axé para tocar em Réveillon, para tocar nos carnavais da prefeitura. Fiz já muita coisa. Vamos a mais uma pergunta. Tiziano, a sua esposa também tem um certo envolvimento com música, né? Tem. Vocês têm algum trabalho juntos? Sim, a gente tem um trabalho junto, mas não podemos dizer que é uma coisa que a gente faz como principal trabalho. Ela é arquiteta e funcionária do Banco do Brasil, mas toda arquiteta tem, todo arquiteto ele tem esse que é criativo, né? Ela é muito criativa, ela mexe com essa parte, né, mais sensível, mais artística. E tem, ela canta bem, e vez ou outra para trabalhos menores, para festinhas, para coisas menores, que precisa desse duo, uma mulher cantando e um homem acompanhando, eu já me apresento com ela vez ou outra, nas festas do Banco do Brasil, por exemplo, quando ela trabalha lá, a gente está em todas as festas do Banco do Brasil, mas sim, a gente tem um trabalho, sim. Conciliar a família com toda essa trajetória profissional, Já te trouxe algum tipo de problema mais grave, além desse problema de saúde, ou não? Deu para conciliar numa boa? Conciliar família. Bom, eu sou família, sim. Eu vou colocar no meio a relação com meus pais e a relação com minha esposa, né? Porque eu sou casado há 2 meses, mas eu estou com ela há uns 6 anos, né?
E até 2 meses atrás morava com meus pais. Não trouxe muito problema com os meus pais, porque eles entendem, são dois músicos. Não tem como eles acharem ruim. Eu realmente não fui essa pessoa que disse, meu filho, não vá ser músico porque isso não tá com nada, isso não dá dinheiro, isso não vai levar em canto nenhum. Porque senão eu ia dizer, peraí, vocês, né? Eu e meu pai e minha mãe são músicos. Então, e com ela também não, porque quando ela me conheceu eu já tocava. Ela me conheceu num show, eu tocando guitarra. Então ela também, graças a Deus, nunca teve nenhum problema, sempre entendeu minha profissão. Agora, o músico tem que estar sempre ligado, né, parafraseando o meu personagem, nas datas comemorativas, né, nos dias de namorados, no, que às vezes é complicado, porque é um dia, por exemplo, dia dos namorados, é um dia em que é legal para tocar. Se você tem uma banda, eu tenho uma banda, o Café, como eu já falei, toca músicas românticas dos anos 70, e geralmente trabalha nesse dia, né, então você tem que arrumar uma forma de, se é numa segunda, compensa no domingo, enfim, você tem que ter esse lado, que às vezes a gente tem que também dar conta, né, desse lado, né, do lado familiar. Mas me conta, o teu pai foi uma influência importante para você, né, você com certeza já comentou. Oswaldo D'Amore foi durante 15 anos. Pois é. Como é que foi essa saída dele? Você acha que isso trouxe incômodo para você também? Fala um pouquinho sobre essa história. Ok. Tá. Bom, ele foi por 15 anos regente da Orquestra Sinfônica, né? O cargo dele a gente chama de cargo comissionado. Então, de 4 em 4 anos, você pode sair, porque é por indicação. E indicação, a gente fala indicação política, né? Então, acontece que por 15 anos, para acho que de 4 anos, vou dizer 16 anos, as indicações políticas sempre colocavam ele como maestro da orquestra, só que na mudança de governo, agora aconteceu uma outra indicação para uma outra pessoa e por causa disso ele não está mais na orquestra. Ok. Vamos a mais uma pergunta. Boa noite, Ciano. Boa noite. O seu nome está ligado a diversas bandas de rock de outros estilos que já são bem conhecidos aqui no estado. Eu queria saber como você vê esse cenário musical no estado, assim, se você tem alguma dica para bandas que estão começando agora. Ok, boa pergunta. A gente tem que primeiro separar músico de celebridade. Porque o que a gente vê na televisão, a gente vê essas grandes bandas, né? Vamos falar Capital Inicial, Jota Quest e tal. Eles já não são músicos, eles são celebridades, eles vendem produtos na televisão, né? Eles aparecem fazendo propaganda. A primeira coisa que você tem que pensar quando você está começando é: isso não é fácil de conseguir e quem sabe esse não é o meu objetivo, né? Quando a gente está começando com 13, 14 anos na garagem, que começa a tocar no churrasco dos amigos e na festa da escola e começa a dar certo, a gente até pensa, eu vou ganhar o mundo, eu vou pro Faustão e tal. Esse é um equívoco que a gente já tem que tomar cuidado nessa fase, porque eu já conheci bandas e meninos de 17, 18 anos que já financiaram uma van para a banda, porque a banda estava tocando, tocou no Mada, tocou em alguns festivais aqui, e acabou como acabam as maiorias das bandas, né? Você não tendo essa projeção nacional com força, que é principalmente para quem é daqui, do Rio Grande do Norte, é muito mais difícil do que quem já está no Rio, quem já está em São Paulo. Então, você tem que primeiro se ligar, né, entre aspas, nesse tipo de realidade, que é a realidade do músico daqui. Agora, se a gente for para outra realidade, que é os que vivem de música aqui no estado, eu vou falar agora o que falam no primeiro dia de qualquer curso de faculdade. Para o bom profissional sempre há trabalho, sempre há mercado de trabalho para o bom profissional. Então, se você é responsável, se você estuda seu instrumento, você vai tocar legal, você consegue trabalho. E esses bons músicos que eu apontei, e vários outros que eu não estou falando aqui no momento, eles tocam todo final de semana e tocam nos dias de semana e dão aula e exercem a profissão de música e conseguem viver dignamente. Claro, não como um advogado, não como um procurador da República ou como uma celebridade dessas bandas grandes, mas conseguem viver muito bem. Vamos a mais uma pergunta. Ticiano, como músico, qual o valor que você vê nessas bandas que estão estourando agora no Brasil, como NX Zero, Fresno, Escracho? Queria saber, assim, sua opinião. Ah, você me pegou porque eu não conheço nenhuma das três, mas devo... Bom, fala uma parecida, por exemplo, CPM22 é parecido? Pronto. Ok. A grande influência dessas bandas. Pronto, a grande influência dessas bandas. Como eu falei, eu já não... Será que eu estou sendo preconceituoso? Mas eu mal coloco eles
na categoria de músicos, entre aspas. A gente tem nessas bandas pessoas que são músicos, que tocam bem pra caramba, mas a grande maioria a gente vê simplesmente pessoas de garagem mesmo, que conseguiram um bom contato com um bom produtor, que tocam aquele feijão com arroz, só pra a banda não parar, eles conseguem manter 3, 4 acordes, principalmente... Eu falei do CPM porque muitos alunos já me pediam pra tirar músicas desses grupos, né? Quando eu dava aula particular, eu conhecia muito essas novas bandas, porque estão na mídia e os alunos querem tocar essas músicas, né? Então eram 3, 4 acordes, músicas que você consegue tocar com um dedo, assim, com uma pestana e tal. Então muitas vezes souberam vender o seu peixe. Com pouco que conseguiam tocar, eles fizeram música que tocava as pessoas, que comunicava com as pessoas. Não vou desmerecer isso. A identidade musical, às vezes, é muito mais difícil de conseguir do que tocar, dominar o seu instrumento. Né? A gente vê, por exemplo, eu falo muito nas minhas aulas, tem um guitarrista chamado B.B. King, eu acho que vocês já ouviram falar, é um dos guitarristas mais conhecidos. Ele basicamente usa 1 ou 2 escalas. Né? Para um guitarrista que estuda muita coisa, sabe que o material ali das músicas dele não é tão explorado. Ele não tem aquela bagagem grande guitarrística, mas ele conseguiu uma coisa que é você escutar por 3 segundos o som da guitarra dele dizer isso é B.B. King. É uma identidade musical do timbre, a pegada guitarrística dele, fez com que as grandes marcas fossem atrás dele. Ah, tome minha guitarra, tome meus cabos, tome minhas cordas. Conseguiu. Isso é uma coisa que muito guitarrista que é espetacular vai morrer e não vai ter. Essa identidade, essa coisa que você vai dizer, pô, isso aqui é B.B. King, isso aqui é Eric Clapton, isso aqui é Santana, ou enfim, às vezes eles são mais uma imagem, eles souberam vender melhor o que fazem do que instrumentista em si. Às vezes os melhores instrumentistas são os mais esquecidos. Você acha que você tem esse feeling? Pois é, eu como instrumentista, eu diria que não. Eu ainda não consegui, embora muita gente já diz, não, Tiziano, eu vejo você tocando, já sei que é você e tal, mas eu me vejo ainda mais como um acompanhador, um guitarrista acompanhador. Aquele guitarrista que a pessoa diz, não, eu quero montar uma banda e sei que vai estar seguro a parte da guitarra, eu quero contar com alguém. Aí pronto, eu meio que posso dizer que eu posso fazer isso, eu posso cumprir essa função. Mas a ponto de já lançar um trabalho solo, já lançar um CD com minhas influências, com minha pegada guitarrística, ainda não me vejo pronto. Quem sabe daqui a uns 2, 3 anos eu esteja apto a fazer isso. Nós vamos dar um tempinho agora, porque já vem o intervalo, tá. Mas no próximo bloco nós ficaremos sabendo um pouquinho do talento humorístico do nosso entrevistado de hoje, Tiziano D'Amore. A gente volta já. Estamos de volta com mais um bloco do Checkmate, o seu programa de entrevista e entretenimento das sextas-feiras. Conversando agora com o Tiziano D'Amore, músico, já com uma vasta experiência, né, apesar de pouco tempo. Mas eu quero saber de outra coisa, Tiziano. Como é que é essa sua veia humorística? A gente já percebeu que você tem muito bom humor. Uhum. Você inventa personagens? Como é que é essa história? Pois é. Essa, inclusive, você vai remeter a pergunta que ele fez sobre a identidade, né? Que se eu tinha conseguido, já com o tempo que eu tenho de música, alcançar uma identidade musical. Eu diria que ainda não, mas eu consegui uma identidade até nacional, posso falar, que é uma das coisas que mais, assim, me recompensa. É um trabalho humorístico que eu tenho, chamado Willam, o Metaleiro, né? É um personagem em áudio, ele não tem imagem, certo? Ele é basicamente um MP3 que você baixa da internet, né? E ele é terrivelmente chato, né? Ele é um pentelho e que fica sempre apurrinhando, seja com quem que ele contracene, né? E no final, claro, sempre tentam matá-lo e ele sempre vive porque vaso ruim não quebra, né? Então é o Willam, esse personagem que está num site de cifra chamado Cifra Club. Mas como é que é? Como é que surgiu a ideia do Willam? Tá. Bom, na verdade, surgiu como uma brincadeira. Nessas coisas sempre começam como assim, você não tinha nenhuma vontade de fazer sério. E eu estava... Nossa, essa história é antiga. Eu estava produzindo o CD de uma banda e eu tinha que falar para a menina que estava gravando a guitarra um efeito que eu queria que ela fizesse na guitarra. Esse efeito, a gente chama de falso harmônico, então o efeito era mais ou menos assim.
era um fininho, um agudo que a gente dá na guitarra, que a gente junta a palheta com o dedo, e isso ficava engraçado, porque quando eu falava essas frases, essas palavras engraçadas, esses efeitos, né? Todo mundo ria no estúdio, eu disse, pô, isso é engraçado, cara, legal. E aí eu pensei, e se um cara chato pra caramba ficasse tentando mostrar pra um outro cara como é a música que ele quer e ficasse dando esses efeitos com a boca, né? Esses efeitos de bateria, prá, tru, trá, trá, essas coisas, o baixo, du, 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 essas coisas assim, né? Então eu gravei, resolvi gravar. Um cara tentando dizer pra outro que ele conhece a música, mas ele pensa que, ele pensa que não tá ligado, mas ele tá ligado, né? É que isso é um verbete do Willen, né? Então, eu fiz essa gravação, coloquei, mandei para os amigos, de repente eu vi que muita gente estava sabendo, ficou bem divulgado, meus amigos mandaram para outras pessoas, e de repente eu resolvi, não, esse cara é engraçado, eu vou fazer ele fazendo aula de guitarra com alguém. Eu resolvi que ele fosse o meu oposto, né? Então, como eu sempre tive aula com bons professores, eu defendo a orientação musical da pessoa, seja acadêmica ou seja com professor particular, ele é autodidata, ele defende o autodidatismo, né? A pessoa só toca bem se for autodidata. Ter professor é sinônimo da mediocridade musical de alguém, né? Então ele já era assim. Então essa segunda aventura que eu fiz foi ele tendo aula com alguém, no caso eu, Ticiano, dando aula para ele, né? E ele me esculhambando, ele dizendo que eu não sei de nada e tal, acabei que eu tentei matar ele, tá? Em vão. E de repente eu vi que esse site de cifras, que é o cifraclube.com.br, né, anunciante aqui e tal, ele tem fóruns onde pessoas normais podem fazer, ah, isso aqui é legal, eu vi isso aqui não sei onde, e estavam divulgando esse trabalho, e de repente o pessoal lá do Cifra Clube ficou, o que é isso que o pessoal está comentando tanto aí? E viram que era o Willen e resolveram me mandar um e-mail, o que é que você acha de fazer parte do nosso site, faz uma coluna, uma sociedade assim, né? E aí eu achei legal, eles me deram um espaço e eu pude, através desse site, que é um site bem visitado, um site bem legal mesmo, adquirir o que eu chamo fama nacional, assim, não vou falar nacional, Rede Globo de televisão, né? Peraí, parece que tem uma ligação pra você? É? Tem alguém? Peraí, vamos, telefonema aqui. Vamos saber aqui? Dessa história aí. Quem é que tá? Tem alguém que quer falar com ele aqui no ar? Tem alguém que quer falar? Alguém ligando aí. Pô. Alô? Oi. Alô? Alô? É do programa Checkmate? É. Como é que eu tô vendo o programa ao vivo e vocês estão falando de mim e tudo que eu falo no telefone sai na TV também. Mas é claro, né? Ei, mas é o seguinte, eu só queria me justificar que eu não pude comparecer pessoalmente porque o pneu da bicicleta tá no prego e eu gastei o dinheiro do Tix todinho em CD underground de metal, tá ligado? Mas esse Cipriano aí pode me representar por hoje. E pra terminar, eu quero mandar um hug true do metal pra Rui, pra Jamaica e pra toda essa galera do programa. Valeu aí, mano. O que é isso? O que é um hug true do metal? Me explica aí, por favor. Que é isso, cara? Pois é, esse justamente é o Willen, meu personagem que eu faço, né? Hug vem de abraço, né? Abraço em inglês. True quer dizer de verdade, verdadeiro, né? Com força. E do metal porque ele é metaleiro, né? Ele gosta de heavy metal. Então quer dizer ele tá abraçando com muita emoção essas pessoas a qual que ele falou aí. Ah, legal, legal. Ele tem muitas frases e coisas frases que ele diz, né? De que profunda sabedoria. Você poderia citar alguma dessas frases? Pois é, tem umas que ficaram imortais, né? Esse homem pensa que não tá ligado, né? Essa é uma coisa que quer dizer, você acha que sabe, mas na verdade você não sabe, né? True de rocha, true do metal, quer dizer massa, verdadeiro, bom. O que mais? Tem muitas coisas que ele fala aí que, inclusive no site Cifra Clube tem um dicionário, Willamês Português. Ah, porque isso é útil. Não, isso é útil. Inclusive eu tive alguma dificuldade no começo, quando não tinha esse dicionário, porque o pessoal de fora, do Rio, de São Paulo, do Rio Grande do Sul, algumas coisas que eu falava, eles voavam literalmente, porque não sabia o que era esse negócio de true, de ciúme. Porque aqui a gente, todo mundo sabe, todo mundo fala. Esse ciúme é massa demais, esse ciúme e tal. Né? É um metal potiguarês, alguma potiguarês, coisa assim. Sim, sim. E aí esse dicionário fez com que todo mundo ficasse familiarizado com o idioma willamês, né, entre aspas. Vamos a mais uma pergunta. O Willen é true demais, homem. E ele, o Willen ficou bastante conhecido no Brasil, e tanto pelos pessoal do metal, inclusive aqui em Natal, tudo. E muita gente conhece o Willen, mas não conhece você. E muita gente conhece você, faz logo referência ao Willen. Como é que você vê o fato de, às vezes, o Willen aparecer muito mais do que os seus trabalhos como músico? Eita. Eu acho isso
maravilhoso, sinceramente. Eu... Não rola um ciúme do Willam, não? Se rolar, eu mato ele, mas enfim, né? Não, nunca rolou, porque eu acho que eu não tenho essa necessidade de pessoal saber. Não, o Willam é Tiziano, tem que ser Tiziano. Inclusive, já aconteceram várias coisas que eu achei engraçado, porque tem várias comunidades, né, no Orkut e tal, e eu já vi várias coisas. Ah, o cara que faz o Willam, ele é de Minas Gerais, ou ele é não sei o quê, de tal igreja, ou de tal coisa. E fizeram, assim, várias coisas que eu nunca tive contato e nunca disse pra ninguém que eu era assim, né? Mas eu fico só muito feliz em você poder ter o seu trabalho reconhecido. É basicamente isso que o artista quer, sabe? Há quanto tempo você faz o Willam? Eu acho que uns dois anos. Eu, atualmente, por causa da universidade, por causa de outros compromissos, eu andei parando de fazer as aventuras. É Aventuras de Willam, que eu chamo. Era todo primeiro dia do mês, como podia ser minha cara, todo primeiro dia do cara mesmo, entrava no Cifra Clube, né? Mas há alguns meses eu, por falta de tempo mesmo, tenho parado. Mas as comunidades e os concursos continuam acontecendo. Inclusive agora teve a melhor imitação do Willam, né? Então teve pessoas do Brasil inteiro concorrendo. Eu já fiz vários concursos onde... pessoas do Brasil inteiro ganharam, inclusive camisetas e bonés, onde gente de Minas Gerais, gente de São Paulo. Eu fiquei assim, sem acreditar como estava divulgado, né? Então, faz uns 2 anos. Mas o Willam me contou nos bastidores que você tem outras experiências no humor. Como é que é essa história aí? Pois é, eu sempre gostei dessa parte do humor, né? A minha primeira banda, que é a Banda Caçava, ela tem esse formato que a gente chama de um rock mais irônico, mais irreverente. E, inclusive, a formação atual da banda, a gente toca músicas que as pessoas não acreditam. Músicas do Jaspion, do Danoninho, do Cremúcio, Compra Cremúcio, e a Troverã, e Cavalo de Fogo. Muito legal. Você está assistindo um show e, de repente, você vê essas memórias todas, as pessoas riem, as pessoas sorriem. Vê um cara cantando que o dia a rainha eu seria. Pô, isso é engraçado, né? Então... Pessoas, é muito legal você sair de um show sabendo que as pessoas não só dançaram, se divertiram, sei lá, paqueraram, fizeram o que tinha que ser feito, mas saíram também rindo. E, pô, essa banda tocou Unidunidunité, sei lá, essas músicas das antigas mesmo, que principalmente para um público entre 20 e 30 anos, né? Um público que viveu essa década dos anos 80 com mais intensidade. E aí, a partir do Caçava, eu sempre falei muita besteira, né? Eu sempre tive uma mente muito fértil nesse sentido de falar, assim, principalmente quando passa de 1 ou 2 da manhã, o caçava todo gosta de falar muita besteira. Não no sentido, no sentido de coisas engraçadas, né? De viajar mesmo. Então, a gente percebia que as pessoas que estavam ao nosso redor sempre riam muito. Então, eu resolvi, não, eu vou... Quem sabe, eu faço umas gravações humorísticas, ver se dá certo. E o Cifra Clube também abriu para mim nesse sentido. E, então, tem outra coluna lá, que é a coluna Humor Áudio, onde eu faço com parcerias. Fiz já com parceria de Aline, minha esposa, até do Diogo Nabara também. Eu faço coisas que eu gosto bastante, que não tem a ver com o Willam, mas que também são dessa praia do humor. Pergunta? Primeiramente, eu queria mandar um abraço, né, para o Willam, muito true, tá ligado? Mandou um abraço para você, né, Jamaica? Não dá para... Enfim, eu queria saber, assim, se tem algum outro personagem além do Willam que você faz, seja parecido ou não? Bom, o próprio Willam, ele contracena com outras pessoas, né, nas aventuras. E essas pessoas eu faço também, né? Eu faço as vozes de todas as pessoas. Praticamente todo mundo que já apareceu nas aventuras, eu que estava fazendo. Mas, fora o Willam, não. Nunca pensei em entrar com mais um trabalho, com um novo personagem, que eu acho que já ia ser meio forçado, sabe? Eu acho que o legal do Willam foi essa espontaneidade. Eu não tive essa questão. Eu quero que fique conhecido, eu quero que as pessoas gostem. Eu fiz sem intuito. Então, não penso em outro trabalho. Eu acho que o legal do Willam foi a identificação. Professores de música, todos vieram falar comigo, cara, eu tive um aluno igualzinho. Aí outras pessoas, bicho, meu vizinho é o Willam, cara. Vocês não, vocês inspirou meu vizinho. Diga, foi meu vizinho. E foi legal, porque no Brasil inteiro teve gente que se identifica porque ou é meio assim, ou conhece alguém assim. Inclusive, tem até comunidades Orkut que é, eu conheço um Willam, eu toco que nem o Willam, ou tal. Então, acho que foi por isso. Foi porque as pessoas se identificaram. Tá certo. Mas eu ainda quero ver aqueles personagens que você faz. Como é que é? Você leva jeito para vendedor? Que história é essa? Tem um produto aí que você vende? Ah, tá. Essa...
Esse é um dos produtos que está no Cifra Club, né? Dessa coluna Humor Áudio, que é o Ultimate Windshield Cleaner Repeller, que é, se você for ao pé da letra, é um incrível e revolucionário dispositivo que vai acabar de uma vez por todas seus problemas com os limpadores de para-brisa, né? Então seria um produto anunciado por um cara da Polishop, entre aspas, eu chamo a empresa de Multimais, seus problemas longe de você. Que faz... Tá ganhando... Que, não, pior que é fictício. Oh, tá ganhando um jabazinho com isso, hein? E aí, seria legal, se depois eu vou anunciar o número do site, se vocês baixarem, é um produto fictício, né? Que resolve com esse problema das pessoas, quando você para no sinal, vão limpar o vidro. Isso incomoda algumas pessoas, não todas, mas algumas pessoas incomodam. E aí eu bolei, entre aspas, eu junto com a Aline, bolei esse produto que vai acabar de uma vez por todas. Só que, sinceramente, se eu contasse pra você, ia perder a graça, porque o MP3, o áudio, tá bolado nesses moldes da Polishop. O cara falando bem rápido, incrível, revolucionário, e vem a mulher, e a mulher, eu sentia muitas dores de cabeça com esses limpadores de para-brisa, agora minha vida mudou, não sei o quê. É, isso faz que seja mais legal escutar do que eu anunciar aqui. Mas como é? Você botou no site, tá lá no Cifras Club. Isso, como é que a gente chega lá, né? O Cifra Club, o endereço é www.cifraclub.com.br. Esse B não é com E no final, clube, termina no B, né? E aí lá tem a coluna notícias, você tem que clicar em notícias, e de lá vai ter o William e o Metaleiro ou o Moráudio, as duas com o meu nome, Ticiano, o William e o Metaleiro, Ticiano, o Moráudio. Então você chega lá, você vai poder baixar esses arquivos. Pergunta. Você falou aí da questão do humor, também de músico, né? Se você recebesse algum convite por parte da televisão de fazer o William como personagem, não apenas como áudio, sei, você acharia o quê? Que ia perder a graça do humor? Ou você acha que seria um novo desafio para você? Tá, eu nunca pensei nisso, em relação a eu participar, né? Já vieram pessoas me oferecerem um desenho animado do William, né? Eles animarem as aventuras. O mesmo MP3 e um cara que programa em animação, Flash, ou sei lá, esses programas de animação, mandar o desenho, né? Já até no YouTube tem algumas experiências, assim, mas até agora nada que isso foi pra frente. Eu acho que em desenho animado ia ser mais engraçado. Eu participando como imagem mesmo, eu não sei se eu aceitaria, porque eu acho que a graça do William é você não ter a imagem exata e definida de quem ele é. É você ter na imaginação aquele cara com incrível capacidade de chatear outra pessoa e você não saber bem... a idade, assim, dele, você não sabe bem a cor da pele dele, não sabe nem nada, você saber que é um cara muito chato, né? Então, acho que isso favoreceu ainda mais pro sucesso do William. Você aprendeu muito com o personagem em algum momento, em alguma aventura dele, como você mesmo descreve aí? Bom, não vou poder dizer que eu aprendi com ele, né? Mas, bom, eu aprendi... Eu tive boas ideias para... Deixa eu reformular, assim, como é que eu posso dizer que eu aprendi com o William? Eu me relacionei mais com pessoas do Brasil inteiro, foi legal, pela primeira vez ter um trabalho reconhecido por mais pessoas, né? Então, eu pude me relacionar com pessoas que dizem, pô, eu gosto demais do seu trabalho, foi muito legal receber e-mails na época de ouro do William, falar da época de ouro, a época que eu postava todo dia primeiro, né? Chegava a ser 20, 30 e-mails por dia, tanto me parabenizando quanto sugerindo novas aventuras. Foi muito legal porque eles não me deixavam ficar sem ideias. Você tem alguma estimativa de quantas pessoas chegaram a baixar o podcast? Não. Não tenho estimativa não, mas eu posso chutar que eu acredito que umas 20 a 30 mil pessoas já ouviram falar no William. Pelo menos por alto já ouviram falar no William. E assim, você mesmo produz em casa, né? Essa é a essência do podcast. Você grava um arquivo de áudio, posta na internet, uhum, e de repente aquilo se espalha. Isso. Inclusive, eu já posso agora, com essa sua colocação, responder a pergunta dele. Uma coisa que o William me fez aprender foi a técnica de gravação. Eu comecei com um equipamento bem precário, um computador ruim, uma placa ruim, e por causa do William ver que aquilo estava dando certo, eu me especializei, comecei a ler mais sobre gravação, comprei um computador legal, uma placa legal de gravação, microfones bons. E isso me fez especializar a ponto de hoje eu trabalhar até com gravação. Eu tenho um home studio, eu gravo jingles, trilhas, até partes musicais de peças de teatro. Já fiz várias coisas por causa desse pentelho chato que me fez evoluir nessa área. Quer dizer, você vai lançar um livro de autoajuda, né? O William mudou minha vida. Fala, pergunta. Ticiano, mas, assim, você
faz isso, o William, por amor, já ganhou alguma coisa ou como é que é? Não, é o que inclusive o William me fala, eu sou o famoso liso, né? A gente, não, o Cifra nunca me compensou financeiramente, não. Eu, sinceramente, eu nem pedi, porque comercializar um MP3 na internet, cobrar por isso é impossível. É impossível. Um cara que tem um vai mandar para todo mundo. Eu imagino, principalmente que eu não era conhecido. Então, para um cara lá de Natal, né? Que tá com trabalho pela primeira vez sendo exposto assim numa mídia nacional. O que ele quer mesmo é que espalhe isso tudo para todo mundo falar de você, né? Você já pensou nisso? Não, eu não vejo como esse personagem me rendeu alguma coisa. Agora, por exemplo, teve uma época, um ano ou um ano e meio atrás, eu fiz uma promoção que é Cifra Clube. Esse homem conhece o William, é o nome da promoção. E a promoção dava palhetas autografadas, dava camisetas do William. Fez sucesso também. Pois é, né? E o Cifra financiou isso tudo, eu não tive que pagar. Né? Então eles me deram, depositaram minha conta, esse dinheiro, e eu fiz esse material. Mas o programa já está acabando, né? Nós estamos com pouquíssimo tempo. Antes de concluir, eu só queria mostrar, né, o DVD de vocês que está produzido, né? Uhum. Do Diogo, do Macaxeira Jazz. Isso. Como é? Ah, o lançamento, como é que está aí? Pois é, o lançamento foi lançado no dia 22, né, no Teatro Alberto Maranhão. E esse é o meu mais novo e recente trabalho, Diogo Guanabara e o Macaxeira Jazz. A gente está à venda na cantina da Escola de Música e a gente vai colocar também algumas livrarias e tal. Vamos distribuir, né? Vamos distribuir, a gente está começando agora todo o processo de divulgação, né? Pode falar comigo também, com o pessoal do Macaxeira, mas esse DVD está muito legal porque foi gravado com o pessoal de primeira mesmo, estúdios bons, foi gravado assim, com muito carinho, né? Então eu recomendo. Tá? Não só tem o DVD, como tem o CD do show também. DVD, R$10, o CD, R$5. Pode levar para casa inteiramente, quase grátis. Mas são músicos de extrema qualidade, você e seus companheiros. Uhum. Mas, infelizmente, o nosso programa já está acabando, nós temos muita coisa mais para dizer, muita coisa mais para comentar. Mas, antes de mais nada, temos um recado do Lamonier para a gente. Fala aí, Lamonier. A dica é o seguinte, para quem quiser saber mais informações, os bastidores do programa Checkmate, é muito fácil. É só acessar o blog, programachequemate.blogspot.com. É só acessar. E tem o seu site também, né, Tiziano? Isso. Quem quiser conhecer um pouco mais do meu trabalho, ou do trabalho das minhas bandas, e até a agenda de shows, onde é que eu vou estar tocando, pode acessar o www.tizianodamore.com. Então lá tem sempre onde é que eu vou estar, com qualquer trabalho meu, e material de aula de violão, se você quer fazer aula de violão, que é um material didático, lá você também pode fazer. E lá também tem link para esses meus trabalhos humorísticos, do William, do Cifra Clube. Então, basicamente, é um pouquinho do que eu faço. É isso, Tiziano. Nós agradecemos muito a sua presença. Eu que agradeço, foi muito legal. Valeu. Manda um Hug True do Metal pro William, claro. William, você não pôde comparecer aqui, mas na próxima eu tenho certeza que você vai estar aqui. Valeu, cara, você é forte. Beleza, beleza. E o programa Checkmate fica por aqui. Os pauteiros do programa de hoje foram Clênio Galvão e Liliane Félix. A gente se encontra na semana que vem.